Batatinha frita. Um, dois, três. Oh, não, puxinho. Ai, cara. Ai. Ai. Ah. Eu sou o Godzilla. Sou impostor. Among Us. Ganhamos. Ganhamos. Quer tirar essa blusa de frio, Renato? Deixa eu tirar. Fica um pouco longe do Snoop pra você melhorar, tá bom? Tá. Ganhamos. Ganhamos. O que você tá desenhando aí, cara? Tô desenhando. Você já viu a capivara mesmo? Como o Pepe Ai me mostrou. Então eu vou apagar esse vídeo que eu tenho da capivara aqui. Na verdade eu não vi. Na verdade eu não vi a capivara, não. Se você ver, eu vou apagar. Sabe onde que ela tá? Aqui lá perto do formigueiro. Você acredita? Aonde que a gente estava? É, lá no Urbanova, perto do formigueiro. A gente viu ela? Não. Foi outra pessoa. Mas é legal, né? Ué, por que é legal capivara? Ah, não é legal não. Tem gente que come isso. Eu não gosto, não. Come isso? Come. Tem gente que fica com fome e come capivara. Come capivara? Mais uma vez, eu vou... E morre. Né? Não vai dizer que morreu, né, as pessoas? Tem amor. Agora eu vou fazer outro desenho aqui. Mamãe, você acredita? Vou desenhar aqui. Vai esperar o bolo ficar pronto para ir? Porque já é 4h14. Ah, tá bom. Você tá falando que se eu subir na rede eu vou precisar de ajuda. Eu dei pra você ficar lá fora com ele.
tô desenhando. Olha. Hã? Olha que eu tô desenhando. Legal, filho. Ai, não. Não sei se eu vou conseguir. Esse corpo atrás de mim morto. Eu não sei. Não sei. Você não sobe. Então, você perdeu. Porque você fez errado. Lá. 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 Deixa eu ver o seu desenho. Não? Ué! Você não fez nada? Você fez só um negócio assim? Nossa! Isso é um sol! Nossa! Isso é um sol do lado! Caramba, quer dizer... Você fez errado. Ai, já tá morto, esqueci. Tô seguindo. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês alguns truques de modo que vão facilitar muito a vida de vocês. Desenho animado. Tô conseguindo. Tô ouvindo. Conseguindo quase. Não. Toma. Se quase. Toma. Deixa eu ver. Tá tudo ok. Então você ganhou um jogo. Então, a gente foi pro próximo jogo. Próximo jogo é Cabo de Guerra. Circulando Cabo de Guerra. É feito de segurança da segurar quem que vai cair. Então quem que ser mais forte de todos os tempos conseguir ganhar o Cabo de Guerra. O primeiro que cair, todos vão ser caídos. Em vez de morrerem, eles vão ser mortos e vão ser eliminados. E todos vão ser se todos acabar o minuto. Vai. Eles conseguiram. Próximo jogo é Ponte de Vrido. Quem cair do Vrido errado já é eliminado, conhecido por errado. Então, se quem chegar no final, quando acabar o minuto, vai dar uma forma, vai caírem. Então, bora lá. Nossa. Meu.
Nossa. Que fui, hein? Ah, o cabo de guerra. Cabo de guerra foi muito ruim, hein? Ah! João e Miminato. João e Miminato. João e Miminato. João e Miminato. Ikta e Xotapê é eliminado e fez o tio os dois morrerem. Então, e aí, agora os finalistas tá chegando e só falta 5 minutos. Não, né? Ah, não. Ah, não. Sapo Zé e Miminado. Caiu do errado. Tudo. Sapo Brothers, todos, Juca Jacaré venceu. Tudo bem. O Juca Jacaré tá lá, tudo bem. E ele ganhou um jogo. Tô bem junto. Então, fiz os analistas. O Sapo Brothers venceram. Aquele. Ninja, ganhamos. É, Jones. Foi difícil passar de todos. Desafios. Oh, Ninja. Desculpe. Porque a gente veio parar aqui e desculpe por falar batatinha. Falar com você, porque eu fui quem? A gente foi quem ganhou o jogo e a gente foi quem. Você foi quem que morrer. Foi quem que morrer, Lídia. Sinto muito. Ah, não. O que eu faço? E o minuto tá acabando. Agora o último jogo. O jogo agora é batatinha frita 1, 2, 3. Mas não é pra correr. É dos últimos jogadores que estão ali. Ninja! Diz a equipe. Sim. Então, não, sobrevivi. Isso, mas Peter Wood Front. O que que estão? Oi, pessoal, tudo bem? O que a gente está fazendo aqui? Among Us. Eu tô ocioso de saber quem que é o impostor. Mas aqui não é impostor, é. É time. Ah, se fosse. Ah, desafio de água, vem. Mas eu ia. Oxi. Ué, você é um. Ué, você é uma baleia. Baleia.
gosta de ferver água só. Eu tô preparado. Nossa, tá chovendo. Ah, não. Ninja. Nossa, gente, é time. É, Jones, eu tô aqui com você. Você não vai poder se matar. Um minuto. Amor. Pop Esponja. Tá. Não. Lobster. Nossa, isso tem os desfafiados. Frank. Meu Deus. Esse não é o último. Tendo bolinhas de bude. E quem perder será eliminado junto. Então, olha todas as pessoas que estão eliminadas. Aqui os jogadores todos estão eliminados. Round 6. O tubarão aqui foi eliminado. Aqui da arena da batata frita, vocês todos que tiveram andando quando eu tava dando a arma atiraram. Então, circulando que tem que ser rápido. Então, nossa. Nossa, Godzilla, você tá bem? Vocês ganharam o jogo. Então, atenção, olha quantos eliminados teve. Então, próximo jogo. Nossa, ninja, você e eu estamos aqui. Ué, uma pessoa aqui, uma pessoa do seu lado.
Eu vou socar um bolinho de gude da sua cabeça, pessoa. Haha. Você joia, pessoa. Ah, não. Pessoa doida que não jogou. Não. Eu acho. Oh, não. Nossa. Luca Jacaré. Ué. Que eu acho. Você joia do pessoal doido. Não. Boda foi seu último jogo, né? Pois de todos esses. Não. Então, o último jogo é quente. Se é bom aí gostar de vocês e o das pessoas que gostarem de vocês, vocês serão eliminados. Vocês também vão ser eliminados quando ela vou cansar de você. Tome cuidados. E aí? Sou jogo que jacaré. Não tem idade disso, sou criança. Então saia do jogo. Ué, mas não quero ser eliminado. Então continua do jogo. Sim. E aí eu que vou juntar. E você julga esse cara é. Chama Tio Kong que andou aqui e bateu. Cabeça e matei ele. Seu doido. Machucar seu dedo, filho. Só o seu. Vem aqui. Não vem que tem a limite. Tá bom.
Vídeo do Lé. Ué. Peguei a... Ninja, estamos correndo de um doido. Sim, Jones. Oh, essa não. Nossa, que coisa é isso? Meu. Frank, não se pergunta por isso, hein? Eu tô vivo ainda, que bom. Sapos, sou Biteude, ainda tô vivo. Biteude? Você não tava vivo da última vez quando eu ia dar uma faca e do nada... A de Deus, eu tô aqui? Não. De jeito nenhum. O próximo jogo é próximo jogo vai ser eliminação de luta. Vocês vão quem que se lutarem durante o jogo inteiro. O jogo inteiro. Agora vocês vão ver. Então, vocês vão... E vocês voltaram nesse daí, lugar onde tem várias coisas. Você pode dormir nessas camas. Toma essas coisas e dorme comendo. Então, se vocês quiserem dormir, a gente deixa. Então, vocês vai. E aí, tem luta. Eu estou. Among Us. Rápido. Sim. Peguei a foca. Sim. E já era. Tô eliminando, sim. Aê, ninja, vou matar você, seu doido, que tá... Ai. Então, tô pegando você, uai. Tô pegando você. Hehe, uai. Oh, está. Vocês querem me aprender, né? Não. Ai. Fim. Próximo jogo. Depois. Próximo jogo. Último jogo é Batalha de Frito. Se vocês errarem, vai ir dos espinhos. É o último jogo.
senão vocês seriam eliminados. Já tem poucas pessoas eliminadas aqui. Antes, quando tinha do Round 6 do filme. Então, vamos lá. As pessoas já morreram aqui. As pessoas, filme, tem espinhos lá. E quem cair, perde. Tem furitos que destrói. Tem todos. Destrói. Ninja! Ninja. Vou empurrar esse doido aqui. Esses dois doidos. Sim. Não, amigo. Não. Toma. Toma. Estamos sapos, então tem que ficar assim, com perna embaixo. Não preciso da sua ajuda, gente. Por que, Junior? Todos estão se abraçando. Não morrerem e não adianta. Eu tô... não. Simplesmente alguns saem eliminados antes. Ai, sim, João e vovô eliminados. Ai, não. Empurrei mais gente. Sim. Ai, não. Olha. Olha. Ninja. Vamos empurrar todos. Sim. Sim, sim, sim. Sim. Xin, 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 xin. Xin, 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 xin. Esse era o último jogo. Então, tchau.